Pessoal, tudo bem com vocês? Segue mais um vídeo aqui no canal Alcione, mãe mulher empreendedora. No vídeo de hoje eu vim trazer para vocês comprinhas pro Natal, gente. Finalmente comprei umas coisinhas para fazer pro Natal e espero muito que vocês gostem desse vídeo. Se puder, já curte, compartilha, comenta, se inscreve aqui no canal, me segue lá no outro canal, que é o canal pessoal, tá bom? Lá a gente tá rumo ao primeiro K do canal, graças a Deus. E, gente, eu comprei lá tudo isso lá na Discamp, né? E eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei. Comprei um leite, um Cical Mais ao leite, tá bom? Em gotas, 2,5 kg. Comprei essas frutas cristalizadas, 3,38. Ó. Que eu vou fazer, gente, é bolotone, tá bom? Porque eu não me dou muito bem com pão, então eu vou fazer bolotone e aí vocês vão ver os próximos vídeos aí no canal. Eu vou fazer acho que esse fim de semana e eu mostro pra vocês como que eu vou fazer, tá bom? Comprei essas forminhas forneáveis de panetone pequena. Essa que saiu por R$4,95 e essas coloridas por R$5,95 lá na Discamp. O mel, dizer que é pro pão de mel, né? Saiu por R$12,00. Kinder Bueno tava, se não me engano, cinco e pouco. Mas eu vou deixar no final o print da notinha, tá, gente? Porque eu deixei a notinha lá no serviço, esqueci. Tava 2,50 essa fita dourada. Essência de panetone, acho que tava três e pouquinho. Comprei essas gotas de chocolate. Chips ao leite, tá bom? É nobre. 8,65 pra fazer o bolotone de chocolate. E essas caixinhas, aqui eu paguei uns 50 cada uma pra fazer brigadeiros gourmet. E essas foram as comprinhas. Esse foi o vídeo, pessoal. Espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo, que Deus abençoe seu lar, sua família. Nunca deixe faltar a paz, o amor, o alimento, a fé, a saúde, a coragem, a determinação e a esperança. Um beijo. Tchau, tchau.